Hoje eu, João Mesquita, tô aqui nessa praia paradisíaca e vou mostrar tudinho pra vocês. Ela tá incrível! Não percam os meus stories! E aí, como é que ficou? Você se sente mal em ficar mentindo? Oi? Tá enganando todo mundo, seus seguidores. Celeste, você sabe que eu preciso desse trabalho porque senão minha família estaria passando necessidade. E além do mais, é tudo por engajamento e likes, meu amor. É, mas seu seguidor não sabe que essa sua vida de luxo é uma farsa. Você não tá numa praia paradisíaca, tá filmando essa cena nesse buraco aqui. Se meus seguidores soubessem a verdade, eu ia perder patrocínio, eles iam deixar de me seguir e a minha família ia voltar a passar necessidade. Se toca, Celeste. Você tá chata, hein? E você devia fazer o mesmo. Não, eu não conseguiria ser assim, bancar uma coisa que eu não sou. Então vai morrer de fome, querida. Agora vem, a gente vai para Paris. Pra onde? É modo de falar. Eu vou simular que a gente tá em Paris, lá no Insta. Bem. Olá, meus seguimores! A sua Ju Mesquita não para. Eu tô aqui no aeroporto me preparando para ir para Paris. Sim, para Paris. Mas não se preocupem, eu vou gravar tudinho para vocês. Os meus passeios, as minhas comprinhas. Não percam, hein? Beijinhos! Ai, eu adoro esse fundo verde. Com ele, eu posso estar em qual lugar eu quiser. Ai, eu acho que eu vou chegar a milhões de seguidores até o final do mês, hein? Eu acho que isso vai trazer problema pra você, hein? De novo com essa história, Celeste. Mas você tá chata hoje, hein? Vamos lá que eu preciso de ajuda para descobrir como é que eu vou fazer as histórias de comprinhas, tá? Com licença, Jô Mesquita? Eu mesmo. Quer uma foto? Por favor, sou muito seu fã. Eu ouvi dizer que você estava em Paris, é isso mesmo? Olha, eu tô meio ocupada. Será que a gente pode fazer a foto depois? Mas você não estava no aeroporto? Como é que você explica isso? Olha, eu realmente tô ocupada, então. Olha isso aqui, pessoal. A famosa Jô Mesquita. Na verdade, ela não está em Paris, não está em praia paradisíaca nem nada. Ela grava os vídeos dela numa rua periférica da cidade. Para de gravar. Esse foi mais um programa desmascarando a internet. Curte e compartilha aí. Valeu, até a próxima. Por favor, não posta isso. Quanto você quer para você não postar? Já era. Já postei nas redes sociais, já. Eu levei anos para construir essa imagem. O que eu vou fazer agora? Relaxa. As pessoas da internet não têm memória. Logo, logo aparece alguém e as pessoas te esquecem. Inclusive, acabei de receber 1.000 seguidores só com seu vídeo. Valeu, Jô Mesquita. Amiga, meus seguidores estão todos deixando de me seguir. Todo mundo me odeia. E Ai, minha vida acabou. ai, calma, né? Que calma, Celeste. Eu sou um meme, amiga. As pessoas estão todas rindo de mim. E eu preciso desse trabalho para sustentar minha família. Ai, O que eu faço? a gente dá um jeito. Que jeito? Celeste, para de falar como se as pessoas da internet tivessem coração. Você confia em mim? Confio. Então fica calma que eu vou dar um jeito. Tá? Pois não? Oi, eu sou a melhor amiga da Jô Mesquita. Olha, se for para pedir para apagar o vídeo, pode esquecer, tá? Não. Eu trouxe um novo vídeo dela. Mais farsa? Não, a Joaquina não é aquela farsa toda. Joaquina? É, Joaquina é o verdadeiro nome da Jô Mesquita. A Jô Mesquita é pura farsa mesmo. Eu tenho mais o que fazer. Não, espera. Realmente o vídeo vai te interessar. Ele vai ajudar a impulsionar o seu canal. É? É, vou te enviar aqui no Instagram agora. Vamos ver se não foi. Essa é a Jô Mesquita mesmo? A Jô Mesquita, ela é influenciadora. A Joaquina que você vê no vídeo, ela é a pessoa da vida real, além do que ela inventou no mundo, da fantasia dela. Interessante. Ajudando criança? Eu nem sabia que ela gostava de criança. São sobrinho dela, ela ajuda eles com o dinheiro que ela tira da internet. e ajudando os pais que já são mais velhos, é isso? Não, esses são os avós dela. Os pais dela morreram, ela era bem jovem e eles cuidam dela desde então.
Hoje em dia é ela que cuida deles, né? Com a renda que ela tira do Instagram. E o que, que são todos esses animais no vídeo? Ela é voluntária no abrigo de animais abandonados. Caramba! Ah, essa Joaquina é muito mais interessante que a Jo Mesquita. Eu posso mesmo usar esse vídeo? Claro, por favor. Tá. Em uma hora vai estar no ar. Tá, ok. Hoje vocês viram a história de Joaquina, a ex-Jo Mesquita que causou tanto alvoroço na internet. Como a gente viu no vídeo, a Joaquina faz um ótimo trabalho salvando animais abandonados, cuida dos avós já enfermos. A internet é um lugar de muita mentira e futilidade, pessoal. E a gente precisa de mais Joaquinas nesse mundo. Esse foi o programa Desmascarando a Internet. Vejo vocês na semana que vem, onde falaremos da famosa, a Fogosa do Sul. Ela é fogosa, mas será que ela é do Sul mesmo? Eu vejo vocês na semana que vem. Muito obrigada. Ai, amiga, que vídeo lindo. Ai, vou fazer uma transmissão ao vivo, viu? Oi, meus seguimores, tudo bem? Eu espero que todos estejam muito bem. Primeiramente, eu quero pedir desculpa para vocês por ter mentido. Tudo isso que aconteceu serviu pra eu ver o quão importante é ser eu mesma. E quero avisar que a partir de agora a minha conta no Insta vai se chamar Joaquina e não mais Jo Mesquita, pra incentivar as pessoas a serem elas mesmas, pois o mundo já tá cheio de fakes e mentiras. E eu quero apresentar a vocês uma pessoa. Essa aqui é a Celeste. Oi a todos. Ela é meu anjo da guarda em forma de pessoa. Vocês agora estão diante de Joaquina e Celeste, duas amigas de infância que até hoje não se separaram. Isso, sempre juntas. Já aproveitem e sigam a Celeste, que aí vocês vão ter essa oportunidade incrível de conhecer essa pessoa tão especial, viu? Ai, eu te amo, amiga. Eu também te amo.